Quem faz o que gosta não trabalha nunca. Então a gente passa a maior parte do tempo ou dormindo ou trabalhando. Então se a gente não trabalha no que gosta, a gente morre muito mais cedo. A gente tem que fazer. Aí rapaziada do canal, beleza? Estamos aqui perto do patrocínio aqui, viemos fazer um socorro. BVJ, vamos fazer um socorro aí, pô. O Doug aí, parceiro nosso, tá quebrado aí. Os piaveia esses dias mexeu. Aí a bomba do hidráulico não funcionou. Aí veio eu e o doutor Devanil aí pra nós dar uma assistência aí e trocar a bomba pra ele. Aí trocamos a bomba. Ele tá fumegando de novo aí, ó. Agora vai seguir viagem aí, pá. Se eu não me engano, pra Cariacica. Tem que sair perto de Salvador ali. Não lembro que cidade que é ali. Ô doutor, tá socorrido? Só partir agora? Bora, volta pro Paraná de novo. Só acelerar mais 800 lá. Mais 800 de volta aí. Então rapaziadinha, tá aí ó, canal do Douglas. Ajeitamos, tá pingando o óleo ali, mas que ele encheu demais o reservatório. Foi muito óleo. Completou o óleo de hidráulico agora. Tá com 10 dias que ele tá enguiçado aqui, ó. Fundiu o motor dele chegando aqui perto do patrocínio. Entre Uberlândia e patrocínio. Aí vieram aí, tocaram cabeçote, deixaram só cabeçote, trocaram, não deu, não prestou. Aí depois voltaram aí, montaram o motor pra ele aí, deixaram o motor de lá, colocaram. Mas aí não deu para ele seguir porque a bomba do hidráulico não funcionou. Aí rodaram a região no dia aí, não encontraram a bomba. Daí tivemos que vir aí com o carro. Pegamos o carro aí, viemos com a Tux pro doutor ali. Viemos aí para poder ajeitar. O meu lá tava mexendo, terminei a parte do truque que eu tava mostrando para vocês no vídeo passado aí. Terminei a parte do truque e fui mexer no estirante daí da tração, que a roda tava meio desacentrada. Eu ia com o meu estirante, não tem regulagem, né? Aí eu ia cortar o estirante, entendeu? Cortar o estirante e colocar uma rosca pra regular, que tava meio andando meio de lado. No fim fomos ver, quebrado o suporte, igual o da traseira também. Aí muita função pra poder fazer o mesmo serviço que eu fiz no truque. Aí eu resolvi gastar, né? Aí eu resolvi fazer o serviço que eu ia fazer no truque e não fiz pra não gastar. Vou acabar fazendo na tração agora, porque eu não aguento mais ficar mexendo com esse troço. Daí vai demorar mais, né, pra fazer, tem que arrancar a roda, arrancar tudo. Aí eu fui lá e comprei suporte, comprei estirante novo e coloquei. Ficou 4 vezes o valor do que eu gastei no truque, mas fazer o quê? Não dava conta de mexer mais não, e tô meio atrasado, tem falta não pra andar, né? Aí eu mostro pra vocês certinho lá, a hora que eu estiver mexendo lá no próximo vídeo, beleza? Dá um alô aí pro pessoal aí, Edu. Tudo certo, resolvido, agora é só acelerar. Isso aí. Bora lá então. Partiu Londrina. Quem vai sair é ele. Bora lá. Fumaça branca, velho, saindo, hein? Sei não, essa bomba injetora. Já limpou também, tá só um pouco, é que tava funcionando parado ali. Ixi, essa fumaça não tá legal. Essa fumaça até agora foi errada. Mas não dá nada não, ele vindo e voltando, depois na resorte.